Bom, no último vídeo vimos um exemplo muito simples do envio de uma frase e, naturalmente, o cliente envia a frase e lá no servidor eu apenas recebia o socket server, então imprimia na tela, só. Só que naquele exemplo eu expliquei a questão do stream de dados chegando, como se fosse uma torneira aberta caindo. Só que eu falei, pô, eu vou ler 1024 e é lógico que a frase que eu vou mandar tem menos de 1024 bytes. Então, é tudo muito mais fácil. Tá ok? E aí eu expliquei, poxa, mas quando o arquivo é grande, ou a frase é grande, o texto é grande, seria interessante utilizar um while, true e um try catch dentro, tá? No caso que eu não vou usar try catch, não. Vou usar apenas um while, true, porque eu quero simplificar. Só que eu também não vou ficar mandando um texto muito grande não, cara. O que eu vou fazer aqui, ó? Tá vendo aqui? Eu vou continuar mandando, e aí o Botafogo ganha ou não ganha? É isso? Só que em vez de 1024, olha só o que eu vou fazer. Eu vou dizer que eu vou ler de 10 em 10 bytes. Peraí. E se eu tiver 5 milhões de bytes? Ele vai ler de 10 em 10. Se ele for rápido o suficiente, ele consegue. Pode dar um pau aí. Geralmente a galera trabalha com 4 KB, né? Eu também recomendo 4 KB. Inclusive 4 KB é o número mágico. Não, brincar, sacanagem. 4 KB é, como eu posso dizer, cada regiãozinha do teu disco, né, a formatação básica de 4 KB. E geralmente nós transmitimos com socket arquivos de um lado para o outro. Então fica uma escrita legal. Tá ok? Fica muito legal, fica melhor para o seu operacional, né? Tranquilo? Mas aqui no caso eu voltei de 1024 para 10 bytes. Então, repare, esse texto tem muito mais de 10 bytes. Então ele vai ler em várias vezes, no while vai rodar várias vezes, tá? Legal. Tá bom, então vou fazer isso. Olha, eu recebo do cliente aqui. Não é isso? E aqui eu coloco um while true. Só isso. E vamos dar aqui os devidos espaços. Então vamos lá, vamos repetir aqui. Ó. Estou seguindo o exemplo anterior, então tá mais rápido, lógico, não preciso explicar todo o resto. Já expliquei no vídeo anterior. Ah, então quando eu recebo a connection do cliente, eu imprimo na tela, olha, esse aqui é o endereço do sujeito, certo? Show de bola. Vamos colocar só o IP do sujeito. Vamos dar uma mudança aqui. Opa. Só o IP do sujeito. E aí, naturalmente, eu entro no while true e começo a ler de 10 em 10 caracteres. No caso, 10 bytes. Né? Pode ser que o UTF... Falei errado, caractere não, tá? Pode ser que o UTF 8, 16, isso muda, tá? A relação entre bytes e caracteres, tá, galera? Tranquilo? A ASCII 2, são todos encodes, né? Tranquilo? Então, teoricamente, vai ter várias vezes recebido do cliente um tanto de caracteres, recebido do cliente um tanto de caracteres, recebido do cliente um tanto de caracteres. Eu passei que ele deu espaço. Legal? Ctrl X. Só isso resolve. Só isso resolve. Ah, peraí. Ctrl C. Falta sair do while true, caramba! Erro básico de um programador básico. Ó, if not data. Ó. Opa. Então, eu coloquei de uma linha abaixo, tá? Mas o correto aqui é colocar no próprio if, atrás do if. Se eu não recebi dados, então eu simplesmente saio. Tá? Eu dou um break no while true. Tá? Ah, mas você vai ler 10 caracteres. E se no final chegar 3? Ele vai chegar 10, 10, 10, 10 e 3. E aí? Então ele vai ler 3. Data vai ser 3. Tudo bem. Caracteres. Mas na próxima vez que ele ler não tem nada, ele sai. Pegaram a jogada? Por isso que o print está abaixo. Está abaixo do if. Ele sai antes de escrever na tela none. Cara, isso aí. Isso aí resolve. Tá ok? Legal. O cliente eu não vou mudar. Eu não vou mudar o cliente. Tá aqui. O server tá aqui. Eu dei uns enters a mais aqui para ficar mais afastado ali. Tá ok? E vamos rodar o cliente. Ctrl X. O cliente não muda nada. É exatamente isso. Vai mandar uma mensagem. E aí eu mando a mensagem. Vamos dar uma olhada no server? Olha lá, ó. Repare. Recebi do cliente 192.168.0.23, né? Que está se conectando. Então ele recebe 10 caracteres lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bateu o número de bytes com o número de caracteres. Ali. Aí ele escreveu, ó. Tá. Aí ele deu mais uma interação ali. Online, Botafogo, né? Você viu que 1, 2, 3, 4 de 10, né? Depois ele recebeu a quinta, ele recebeu, não recebeu os 10, ele recebeu 1, 2, 3, 4, 5 caracteres. Ah, então veio aqui 1, 2, 3, 4 e 45 caracteres. Pronto. Ah, e se esse arquivo fosse gigantesco, tá? Ele ia ler de 10 em 10. Quanto consumiria de memória? Pouca coisa. Ai, caramba! Então é assim que eu consigo trabalhar com transferência de arquivos gigantescas? Sim. Você vai lendo um arquivo. Eu vou mostrar mais pra frente, tá? Vão ter exemplos no futuro que eu quero colocar pra vocês, que eu vou transferir de uma máquina para outra um arquivo gigantão. Provavelmente o CD da Shakira. Tá aqui, devido da Shakira. Meus alunos entenderão, meus alunos do presencial entenderão a minha zoeira com Shakira. E aí, naturalmente, nós vamos olhar com um top que ele não vai ter o tamanho do DVD da Shakira, como o livro do Deitel teria. Porque o livro do Deitel ensina você a ler a porcaria toda, jogar a porcaria toda numa rede bytes e começar a transferir a porcaria toda de uma vez só. Entendeu? Isso é o que o livro do Deitel ensina. Não, cara, pô, aí seu processo vai tentar obter o DVD da Shakira como uma rede bytes fudidão e gigantão, e aí não vai ter memória. Simples assim. Se for no server, vai dar timeout e vai dar queda no server. Entenderam? Tem esse detalhe, né, galera? Inclusive, existe. Eu tenho um. Cara, eu não deveria falar. Tem um amigo meu. E ele conseguiu derrubar o Lightspeed, que é uma aplicação HTTP, porque um dos malditos campos lá do HTTP, no Lightspeed, ele tenta renderizar tudo, cara. Ele tenta ler tudo, que é muito louco, cara. Você soca e derruba ele. Muito. Os caras não levaram em consideração a teoria da computação, hein, galera? Vamos lá. Pô, foda, hein? Então, seguinte. Esse é um exemplo com o IoTool. Aqui eu acabei lendo de 10 em 10 caracteres. Você pode ler de 1024 ou 4 KB, né? Que é bastante legal. Por quê? Você recebe 4 KB salvo no disco. Como o teu disco ele já é formatado para 4 KB, pô, vai ficar show de bola. Recebe mais 4 KB, mais um clusterzinho, mais um clusterzinho. E você preenche tudo bonitinho. Vai ficar muito legal. Tá ok? Escritas bem precisas, tá ok? Até o próximo exemplo. Lembrando que nós vamos cada vez aprimorando esse exemplo. Daqui a pouco eu quero trabalhar com vocês a questão do encode também, tá? Bytes, né? Bits, texto, DVD da Shakira e tudo mais, beleza? Até mais.